Isso também é rápido. Vou ir pra tentar aí, aumenta a dela. É, não. Perfect! Vai deitar aí, deita uma meia. Deita nesse louco. Não vai como tu, Gusano. Deve, não sei se você me entende. Guisa. Só ligou de um tombstone. Ok, só me dá um senho. Oh, meron. Ay, de, sela, sela. Tate na. Tatita ko ulit. Patay isa. Plating, plating, plating. Oh, broken up. Nice. Nice one. Nice win. Naka-macro ba yung screenshot mo? Ante, ang bilis eh. May HDR, DMR din nakapatay sa akin. Gaag. Pwede na ako matulog. GG, thank you. GG, nice. Bro, message mo lang. Yo. Ako ah. Ah, message kita, ano, mamaya iwan ako ng message sa'yo, tapos ano, usap tayo. Okay. Thank you, bro. Thank you. Alright, good night.